Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é segunda-feira, dia 13 de fevereiro. O RCN Notícias está no ar e traz agora os seguintes destaques. Polícia Militar de Três Lagoas prepara reforço força-tarefa durante o carnaval. Carnês do IPTU 2023 já estão disponíveis. Via de acesso à Segunda Lagoa está interditada. Departamento de Trânsito intensifica orientações e fiscalizações em frente às escolas. Bairro Santa Luzia recebe mutirão de limpeza. Psicóloga explica os benefícios da educação positiva. Professores analisam o aparecimento e ataques de piranhas no balneário. E hoje nós vamos conversar ao vivo com a coordenadora do CREAS, que vai falar sobre as ações que serão realizadas em Três Lagoas durante o carnaval. 6h34, vamos agora com os destaques da nossa equipe. Eu começo com o destaque do Albert Silva. Bom dia, Albert. Oi, Ana, bom dia para você, bom dia para toda a nossa audiência, viu? Ontem, no momento da chuva, aí no comecinho da noite, o motorista ficou ferido. Acabou capotando o veículo em frente ao estádio Madrugadão. Daqui a pouquinho, a gente conta todos os detalhes desse acidente. Combinado, Albert. Vamos agora com o destaque da Beatriz Benedetti. Bom dia, Bia. Bom dia, Ana. Bom dia a todos que acompanham a RCN Notícias. De acordo com a Secretaria de Estado de Saúde, a campanha de imunização da vacina bivalente contra a Covid-19 será dividida em 5 etapas. Já já eu volto com mais informações. Tá certo, Bia. Vamos agora com o destaque do Israel Espíndola. Bom dia, Israel. Bom dia, Ana. Bom dia a todos. Segunda-feira tem previsão de mais chuva para Três Lagoas e a Defesa Civil mapeou a cidade com alguns pontos críticos em que os motoristas devem evitar de transitar. Daqui a pouco eu falo mais sobre esses pontos. Combinado, Israel. Já toda a nossa equipe participando e trazendo informações do RCN Notícias desta segunda-feira, 6h35. E agora nós vamos conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta segunda-feira em Três Lagoas e em toda a região. Nesta segunda-feira, a previsão é de sol com algumas nuvens e chuva rápida durante o dia e a noite. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 23 graus e a máxima de 34 graus. Em Paranaíba, a mínima é de 24 graus e a máxima de 34 graus. Em Aparecida do Taboado, a mínima é de 20 graus e a máxima de 32 graus. Em Inocência, a mínima é de 21 graus e a máxima de 32 graus. Em Água Clara, a mínima é de 24 graus e a máxima de 33 graus. E Antônio Luiz, como está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de segunda-feira? Bom dia para você. Bom dia, Ana. Bom dia também a você que acompanha o RCN Notícias. 24 graus é a temperatura nesse momento aqui em Três Lagoas. Umidade relativa do ar continua alta em 88%. E água que vem, né, Ana? Roupa no varal? Não, vou te contar. A saga para lavar roupa, Antônio Luiz. É uma saga, é verdade. A saga para lá. Põe roupa, tira roupa, põe roupa, tira roupa. Verdade. Eu vou te falar. Se esquece, molha novamente. É, não tá fácil não, viu? Tá difícil. Final de semana de chuva e para hoje, previsão de mais chuva. Mais chuva? Mais chuva para hoje. Vamos dar uma olhadinha no céu de Três Lagoas aqui. Realmente, Ana, bastante nublado, hein? Vai cair água então, hein? Vai, tem previsão, gente. A segunda-feira amanheceu assim, ó, com muitas nuvens e alerta do Instituto de Meteorologia para tempestade em todo o Mato Grosso do Sul. Conforme o Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima, entre 9 até, né, dia 25 agora de fevereiro, desde o dia 9 até o dia 25 de fevereiro, são esperados acumulados de chuva acima de 150 milímetros, com destaques nas regiões central, norte e nordeste do estado. Para hoje, então, aqui em Três Lagoas e Paranaíba, os termômetros oscilam entre 22 e 32 graus. Vai ser uma segunda-feira quente com previsão de chuva. A qualquer momento do dia pode ter pancadas de chuva. Então, gente, já se prepara, já deixa o guarda-chuva no jeito, já se for lavar roupa, cuidado, porque a qualquer momento, né, a chuva pode cair e aí você já viu o transtorno que é. Não tá fácil não, viu? É aquela
coisa, a gente acha que vai dar tempo. É, o que aconteceu comigo. Ah, vai dar tempo, né? O sol aproveita, a roupa seca no varal, molha. Poxa vida, é uma beleza. Você sabe bem, né? Não tá fácil não, gente. Chuvarada que não acaba mais. Gente, fevereiro chovendo. Nossa, faz muito tempo que não chove assim em fevereiro, né? Janeiro e fevereiro, mês muito chuvoso em todo o Brasil, né? Aqui em Mato Grosso do Sul também. E para essa terça-feira, então, tem previsão de mais chuva, viu, gente? 6:38 agora, 6:38. Vamos de informações do setor policial. Vamos ao vivo agora com o Albert Silva. O Albert chega trazendo as principais ocorrências registradas neste final de semana aqui em Três Lagoas. A gente começa destacando aí um capotamento que aconteceu aqui em Três Lagoas. Albert, bom dia para você. Oi, Ana, bom dia para você, bom dia para o Antônio Luiz, bom dia para toda a nossa audiência, viu? Pois é, ontem, né? Não só ontem, mas todo final de semana choveu muito aqui na nossa região, não só aqui em Três Lagoas, mas também em todo o nosso estado aqui no Mato Grosso do Sul, no estado de São Paulo, muita gente aí relatando aí dessa chuva, viu? Mas ontem, no finalzinho da noite, né? O que aconteceu? O motorista ficou ferido, viu? Após capotar em um veículo, aconteceu aqui na Avenida Ranulfo Marques Leal, em frente ao Estádio Madrugadão. Pessoas que passavam pelo local acabou vendo, né, esse capotamento aí. Alguma pessoa que estava passando pelo local relatou aí que viu que esse motorista, ele acabou perdendo aí o controle da direção, ele capotou e o carro ficou com as rodas para cima, Ana, né? A vítima foi socorrida com algumas escoriações pelo corpo de bombeiro, né? Estava reclamando aí também de dores, viu? Esse acidente foi ontem, no começo da noite, né? E também aí no momento da chuva aí, em que castigou muito Três Lagoas. Bom, já no sábado, Ana, a gente falando das ocorrências aí das últimas 48 horas aqui em Três Lagoas, por volta da meia-noite, uma mulher de 24 anos, ela que é moradora do bairro Santos Dumont, ela procurou a delegacia de pronto atendimento comunitário para registrar um boletim de ocorrência. Ela disse que no comecinho, né, da noite foi até a casa do namorado aqui em Três Lagoas. E aí ela estacionou o seu veículo, um Fiat Uno, na frente da casa do namorado, entrou para dentro, né, e depois que ela voltou para pegar o veículo para ir embora, ela viu que o veículo, esse Fiat Uno, não estava mais no local, viu? O que aconteceu? Teriam furtado aí o veículo dela. Ela relatou no boletim de ocorrência que o veículo não tem aí o sistema de alarme e também não possui aí seguros. E aí o que aconteceu? Ela foi até a delegacia, registrou o boletim de ocorrência. Passados algumas horas, ela recebeu a informação que o veículo estava, sabe aonde? Em Andradina, viu? O veículo foi recuperado na cidade de Andradina pela Polícia Militar do Estado de São Paulo. E aí, graças a Deus, tivemos aí um final feliz, né? Esse veículo que foi furtado aqui em Três Lagoas acabou sendo encontrado em Andradina pela Polícia Militar. E aí, hoje, né, no comecinho aí da manhã, no comecinho da tarde, deve estar sendo entregue aí o veículo aí para essa mulher e que acabou aí tendo aí o veículo furtado. Ana Cristina. Tá certo, obrigado, Albert. Que bom, né? Em Três Lagoas, infelizmente, está tendo muitos furtos de veículos, né? Muitos veículos sendo furtados. É importante os proprietários ficarem atentos aí onde estacionam os seus veículos, né? A maneira que deixa esses veículos. Que bom que, nesse caso, a polícia conseguiu recuperar. 6:41, 6:41. E olha só, gente, para quem já está se preparando para curtir o carnaval, a Polícia Militar de Três Lagoas prepara uma força-tarefa de segurança aí nos dias da folia e orienta a população a tomar algumas medidas que ajudam a combater a criminalidade. A reportagem do Israel Espíndola. A Polícia Militar se prepara para reforçar a segurança em Três Lagoas a partir de sexta-feira, 17 de fevereiro, quando as festas de carnaval começam e iniciará também a Operação Carnaval. O objetivo é intensificar as ações policiais para garantir e preservar a integridade dos foliões, assim como manter a ordem pública nas rodovias e estradas estaduais durante o período de folia. Em Três Lagoas, o 2º Batalhão de Polícia Militar está traçando essas estratégias em conjunto com o Poder Público, como explica o comandante Mauro César Ormai. Estamos fazendo o planejamento do nosso policiamento, né, com a ajuda também do Poder Executivo Municipal, que estará também contratando segurança da parte interna do carnaval. E a Polícia Militar
vai estar responsável pelo policiamento externo e nas adjacências. De acordo com o comandante, durante o carnaval, operações no trânsito como blitz serão intensificadas para coibir os condutores que insistem em ingerir bebida alcoólica e pegar a direção. O trânsito haverá fiscalização e uma maior divulgação da conscientização, né, que eu penso que é o que mais tem resultado. É, nós temos que conscientizar o nosso condutor de que não se deva dirigir embriagado, né, não dirige em alta velocidade, mas se tiver que atuar, nós estaremos atuando também. A Operação Carnaval da PM será deflagrada na sexta-feira e seguirá até a quarta-feira de cinzas, dia 22 de fevereiro. Segundo o comandante, todo o efetivo do 2º Batalhão de Polícia Militar, incluindo o administrativo, deverá reforçar a segurança em Três Lagoas. O nosso efetivo, eu estarei colocando o pessoal também do administrativo, que vai dar o apoio total ao nosso policiamento ostensivo, e o CPA também estará nos ajudando nessa parte. Todos estão engajados com o objetivo de fornecer segurança, né? Eu esqueci também de falar, temos a Patrulha Rodoviária Estadual, a Ambiental, o Corpo de Bombeiro, que não é da PM, mas ele também é uma ajuda a mais no nosso policiamento. O tenente-coronel também ressalta alguns cuidados que os moradores devem ficar em alerta para se evitar furtos e roubos. Uma das medidas é observar se as janelas, portas e os registros de água estão fechados. E sempre pedir ao vizinho que guarde sua residência e que dê uma vistoria nos dias de ausência. O comandante ressalta que a inteligência da PM está mapeando a cidade para que, de forma estratégica, possa coibir esses crimes. Sim, o furtos e roubos já estou fazendo o mapeamento de toda a área, estou tomando situação, e nós estamos, de uma maneira estratégica, tentar combater toda essa situação. Muito bom, né? Tomara que esse trabalho da Polícia Militar, aí sob o novo comando, realmente tenha efeito, né? Surge efeito, porque é o que a gente tem falado aqui diariamente, muitos furtos registrados aqui em Três Lagoas, e aí dicas importantes também para quem vai viajar nesse carnaval em relação às casas, para evitar aí que seja alvo de bandidos, né? Alvo de furtos. Está aí a Polícia Militar passando dicas importantes também. Lembrando que a Polícia Militar vai aumentar o seu efetivo, né, seu reforço durante o carnaval. É feriado, vai ter folia, festa popular aqui em Três Lagoas, e a polícia vai estar de prontidão para coibir aí atos de vandalismo e qualquer outro tipo de crime. 6h45, 6h45, e na semana passada teve o retorno das aulas nas escolas municipais aqui de Três Lagoas. Com isso, o Departamento de Trânsito está realizando a campanha Volta às Aulas. O intuito da ação é melhorar o fluxo de trânsito no entorno das escolas do município e diminuir os índices de acidentes de trânsito com crianças. Durante todo esse mês de fevereiro, os agentes de trânsito da Secretaria de Educação, na verdade da Secretaria de Infraestrutura e Trânsito, estarão aí nas unidades escolares realizando campanhas educativas e fiscalização, principalmente nos locais que possuem maior fluxo de trânsito e ocorrências de acidentes. Um dos focos da campanha é orientar os motoristas a respeito do transporte de crianças em motocicletas, motonetas e ciclomotores. Esses veículos devem igualmente obedecer às normas de circulação e conduta, respeitando a quantidade de passageiros, o uso correto do capacete, podendo assim transportar crianças apenas maiores de 10 anos e que tenha, nas circunstâncias, condições de cuidar da própria segurança. Transportar crianças em veículos automotores é sem observância das normas de segurança especiais estabelecidas no Código de Trânsito, é infração gravíssima, com multa de R$ 293,00 e 7 pontos na CNH, conforme estabelece o Código de Trânsito Brasileiro. A medida administrativa prevê retenção do veículo até que a irregularidade seja sanada. A coordenadora de Educação no Trânsito, Carolina Feliciano, ressalta que as principais infrações relacionadas a motocicletas em Três Lagoas são
transportar mais de uma criança, transportar crianças menores de 10 anos e transportar crianças sem capacetes. Ainda, segundo ela, observa-se com frequência essas irregularidades, por isso o departamento vai continuar reforçando as campanhas de conscientização para a mudança do comportamento. A Carolina lembra que as orientações não são somente para o motorista. É preciso ficar atento também o pedestre, em especial a criança. Então, o departamento pede aos pais ou os responsáveis pelos alunos que orientem seus filhos que já vão sozinho para a escola a tomar cuidado a pé ou de bicicleta. Dessa forma, vai se conseguir reduzir os índices de acidentes de trânsito, trazendo então mais tranquilidade agora nesse retorno das aulas. São orientações importantes para os pais. Tem muitas crianças que já vão sozinhas para a escola, né? Vão de bicicleta, às vezes a pé. Tem que conversar com os filhos, orientar os filhos de como se comportar, né? Não só em frente às escolas, mas nas ruas de um modo geral, para evitar acidentes de trânsito. E o que a Carol disse é uma verdade, né? Aqui em Três Lagoas a gente vê aí pessoas, pais carregando dois filhos sem capacete nas bicicletas, nas motos, o que não pode, viu, gente? Transportar essas crianças em motocicletas, ciclomotores, tem que ser uma pessoa só, acima de 10 anos e com capacete. A gente vê aí, às vezes, pais com menores de 10 anos carregando duas crianças sem capacete. Aí as pessoas colocam, mas né, não tem como que os pais precisam trabalhar, precisam levar seus filhos para a escola, mora longe. Aí eu pergunto, se acontece um acidente, algo mais grave, uma criança cai, machuca, não vai ficar pior a situação? 6h49, a gente fala agora sobre o IPTU 2023, viu gente? Porque os Correios vão começar a entrega, a distribuição dos carnês aí aos contribuintes, mas independente da entrega por parte dos Correios, o contribuinte que quiser, ele já pode ter acesso ao boleto para pagar o IPTU. A Beatriz Benedetti, ela tem mais informações para a gente sobre o IPTU 2023. A Prefeitura de Três Lagoas, por meio da Secretaria Municipal de Finanças, comunica que já estão disponíveis os carnês para o pagamento do IPTU de 2023. Hoje eu vou estar conversando com o diretor de tributação aqui, Emerson Barbosa, que vai estar explicando um pouco mais para a gente como vai estar funcionando esses pagamentos. Então, Emerson, muito obrigada por estar falando aqui com a gente hoje. E a primeira pergunta é, quantas guias foram emitidas? Foram emitidos esse ano cerca de 70 mil carnês para distribuição. E qual que é o prazo para efetuar esse pagamento? O pagamento à vista do carnê 2023, ele vai até dia 10 de março, assim como a primeira parcela. E aí as outras parcelas restantes, todo dia 10, dia 12, dependendo o vencimento do mês. E quantas vezes pode ser realizada essas parcelas? O IPTU ele pode ser parcelado até em 10 vezes, desde que a parcela atinja um mínimo de R$ 30. E para as casas, os endereços que não foram encontrados, como que essas pessoas podem estar pegando essa guia? Esses carnês já estão disponíveis desde o dia 3 de janeiro, através do site da Prefeitura, né? treslagoas.ms.gov.br, no ícone Tributos, Imobiliário, e aí ele vai colocar o número do BIC, que é o número de controle do imóvel aqui junto ao município, mais o CPF ou o CNPJ, ou também através do e-mail tributacal@treslagoas.ms.gov.br. E para quem ainda está com alguma dúvida, pode vir aqui no setor da tributação também, certo? Isso, já pode estar retirando aqui também no setor de tributação. Não recebeu, já quer pegar, já quer se programar para estar fazendo o pagamento, já pode retirar aqui na Avenida Rosário Congro, 285, das 7 às 17. Também tem o WhatsApp, né, que está para tirar as dúvidas, é o 992-140322 e o telefone 3929-1121. Perfeito, Emerson, muito obrigada. Então é isso, qualquer dúvida sobre os carnês disponíveis aí para o IPTU 2023, só vim aqui no setor da tributação ou então adquirir esse carnê aí online, não é mesmo? Eu volto ao estúdio. Obrigada, Bia. Tá aí, gente. Então, se você já quer saber o valor do seu IPTU, já quer se antecipar, já quer pagar, é só acessar o portal da Prefeitura, né? O site, o www.treslagoas.ms.gov.br. Lá você consegue imprimir o boleto. Ou você pode ir direto também no Departamento de Tributação, que fica na Avenida Rosário Congro, a esquina com a Rua Oscar Guimarães, bem ali em frente, onde foi instalada a Cidade Natal.
local de fácil acesso, funciona também, fica aberto durante o almoço, para quem trabalha, às vezes não tem tempo, né, de durante o dia ou à tarde, no horário do almoço também, o setor de tributação está aberto. 6h52. Gente, e o bairro Santa Luzia vai receber um mutirão de limpeza. Atenção, os moradores do bairro Santa Luzia. O mutirão de limpeza da prefeitura estará no bairro Santa Luzia nesta semana, dos dias 13 até o dia 20. Então, a partir de hoje até o dia 20, a ação que disponibiliza caçamba para auxiliar os moradores com descarte correto de materiais e resíduos que possam servir de criadouro para a proliferação do mosquito transmissor da dengue, chikungunya e zika vírus, bem como o flebótomo, que transmite a leishmaniose e escorpiões, vai estar no bairro Santa Luzia. São aceitos aí nas caçambas, pneus velhos, embalagens e recipientes plásticos, vasos, pias, tanques, caixas d'água, garrafas, vidro, madeiras e troncos secos inservíveis e entulhos que possam abrigar escorpiões. Não é permitido, gente, nessas caçambas, galhadas e folhagens de podas recentes, móveis, lixo domésticos, entre outros. Esses materiais devem ser destinados ao barracão do Jupiá, o buracão do Jupiá, e o lixo comum depositado para a coleta de lixo. Itens como objetos eletrônicos velhos ou quebrados, como lâmpadas, animais mortos, também não são permitidos nas caçambas. A campanha é uma iniciativa da Prefeitura por meio do setor de endemias, em parceria com a Secretaria de Infraestrutura e Transportes. Então, atenção os moradores do bairro Santa Luzia, a partir de hoje tem mutirão de limpeza nos bairros, as caçambas estarão aí nas vias, em várias ruas do bairro, para que vocês possam, então, fazer o depósito desses materiais inservíveis que possam servir de para a proliferação, né, do mosquito transmissor da dengue, também da leishmaniose, que possa abrigar escorpiões. Então, vocês devem jogar esses materiais nas caçambas e não nas vias públicas, né? Como a gente mostrou aqui na última sexta-feira uma reportagem, que infelizmente em muitos bairros da cidade, alguns moradores jogam lixo nas vias públicas, nas ruas, nas calçadas, nos terrenos baldios, o que é proibido por lei, né, gente? Está aí o mutirão de limpeza, a prefeitura colaborando também para que a população tenha um local para fazer o depósito desses lixo, desses materiais inservíveis. Então é importante que a população também colabore. Cada um tem que fazer a sua parte. Eu sempre falo que combater a dengue, a leishmaniose, entre outras doenças, é um dever de todos, do poder público e da população. 6h55, 6h55, e a Prefeitura de Três Lagoas, a gente comunica à população que o acesso que liga os bairros Interlagos e Jardim Dourados pela Segunda Lagoa está interditado, viu? Devido ao intenso volume de chuva que afeta diariamente o município, o nível do leito d'água transbordou e inundou a via. Conforme o coordenador da Defesa Civil, João Luiz da Silva, a medida visa preservar a vida, evitar acidentes e prejuízos de pedestres e condutores de veículos, colaborando também com a fauna local. Então, este acesso permanecerá interditado até o nível da Segunda Lagoa voltar ao seu volume ideal. O sistema de bombeamento entre as lagoas está funcionando em nível máximo, mas não está suportando o volume de chuva, inclusive o despejo das águas dos bairros próximos pelas galerias pluviais. O coordenador reforça que o monitoramento do nível das lagoas e do sistema de bombeamento está sendo realizado diariamente. Tão logo volte ao normal, o acesso aí no entorno da Segunda Lagoa será liberado. 6h56, e daqui a pouquinho a gente vai exibir aqui uma reportagem mostrando aí alguns pontos críticos que requer atenção da população. A Defesa Civil está fazendo esse monitoramento dos principais pontos que alagam, né, que podem ocasionar acidentes. Então, daqui a pouquinho a gente vai trazer uma reportagem falando sobre este assunto. 6h57, 6h57. Muito obrigada a todos que estão na audiência, na sintonia, interagindo com a gente, mandando seu bom dia. Muito obrigada aos internautas que estão mandando um recadinho através do Facebook do JP News, do Facebook da Cultura e da TVC.
Eu quero agradecer a audiência do Gilson Botaro, obrigada pela sintonia, a Nelma Santos, o Marcos Uchoa, o Olinto Ferreira, o Gilberto Fagundes, Gibinha na audiência, a Daiane Silva, a Rosana Batista, o João Marcos da Silva, a Neide Aparecida, a Rose Moreira, a Lúcia Rodrigues na audiência, a Vanessa Guiar, o Marcos de Souza, que está em Madrid acompanhando o RCN Notícias. Obrigada, viu, Marcos? Também quero agradecer a sintonia aqui do João André da Silva, José André da Silva, a Maria de Souza também, desejando para todos uma ótima semana. O Tenente Cândido, do Corpo de Bombeiros, obrigada, viu, Tenente, pela audiência. Um abraço para todos os militares do 5º Grupamento do Corpo de Bombeiros. Um excelente trabalho para vocês. O Luiz Benites Alcântara também na audiência. A Cris Oliveira Simões, bom dia, Cris. Obrigada pela audiência, uma semana abençoada para você também. A Noemi Medeiros, bom dia, lindona, uma ótima segunda-feira. A Simone Pérsia, ela diz, bom dia, Ana Cristina. O que mais tenho visto é crianças no banco da frente do carro, sem ter idade e sem cinto de segurança. Agora, há pouco, nós falamos aí das ações que o Departamento de Trânsito, né, está realizando em frente às escolas, devido ao retorno das aulas, né? Eles estão com uma campanha para orientar os pais, os alunos, para evitar acidentes. E a Simone está dizendo aqui que, infelizmente, tem muitas crianças, né, no banco da frente do carro, sem ter idade, sem cinto. Os pais precisam ficar atentos, né, porque se acontece uma batida, um acidente, imagina o que pode acontecer com essa criança, né? Sem cinto e sem ter idade para estar no banco da frente. Tem que ter a cadeirinha ou no banco de trás, com cinto, para evitar aí perigo. A Vilma Catânia também na sintonia, muito obrigada. Laudenir Alves da Silva, a Lúcia Rosa, a Francinete Lima, está em Cianorte, no Paraná, acompanhando o nosso jornal. Ela disse que lá está uma chuva. Aqui também, viu, Francinete? Final de semana de chuva, previsão de mais chuva para esta semana. Tá desse jeito, tá complicado, viu? Mas a chuva é bem-vinda, né? A chuva é boa e, graças a Deus, em Três Lagoas, a gente, apesar dos transtornos que causa, aí, devido aos bairros sem infraestrutura, sem ter asfalto, mas a gente sabe que ainda aqui em Três Lagoas a situação é muito melhor se comparada a outros municípios. Aqui, graças a Deus, não tem transtornos aí com desabamento, né, casos nesse sentido. Então, a gente sabe que a chuva ela causa aí um certo transtorno para quem às vezes não tem carro, para quem mora nos bairros que não tem asfalto, alaga, mas a chuva é muito bem-vinda. A Regina Maria também na audiência, a Isaura Fidelis, a Luciana Goss também na audiência. Muito obrigada, Marina Gomes Rosa. E pelo WhatsApp da Cultura e da TVC também, a gente tem recebido aqui vários recadinhos. Muito obrigada a todos que estão na audiência. A Lourdes já mandou recado pra gente. Bom dia, lindona. Obrigada, viu, pela audiência. O Almir Lopes, o João Carlos Clivati também na sintonia, né? Ele diz, bom dia, Ana, tudo bem? Gostaria de dar uma sugestão à Polícia Militar e aos condutores. Evitar transitar nas ruas com escolas nos horários de saída e entrada. Três Lagoas tem um formato de ruas adequadas para desvios. Obrigada, viu, João, pela sua dica, pela orientação e pela sintonia. O que mais mandou recadinho para a gente aqui? A Lúcia da... A Luciana da Fazenda, a Lu da Fazenda Cássia, né? Ela diz, bom dia, ótima semana, Ana, para todos vocês, estamos na sintonia. Obrigada, viu, Lu? Um abraço para todos aí na Fazenda Cássia. O Marcelo Taboni também na sintonia, né? Ele diz, olá, pessoal, até a capa de chuva está pedindo sol para secar. Ótima semana a todos nós. Abraço, Antônio Luiz, Ana Cristina, Albert, Bia, enfim. Obrigada, viu, pela audiência, Marcelo. Seu Divino Teodoro também na sintonia. Ele diz, bom dia, Ana Cristina, passando para desejar uma ótima semana para você e para sua equipe. Obrigada, seu Divino. Uma ótima segunda-feira para o senhor e para toda a família, tá bom? O pessoal também acompanhando lá na Água Tirada, o Nelson Campos, ele diz, bom dia, aqui na Água Tirada, no Sucuriú, o céu está azul. Obrigada, Nelson, um abraço para todos aí nos ranchos, né, na zona rural também. Daqui a pouquinho a gente continua mandando mais alô, mais abraços, pode ficar à vontade para interagir com a gente, para mandar o seu bom dia,
para comentar os assuntos que estamos abordando. Você tem aí o Facebook do JP News, o Facebook da Cultura e da TVC, tem o nosso WhatsApp também, que é o 999840163. 7h02. Daqui a pouquinho a gente volta com mais informações do setor policial. Vamos falar desse mapeamento que a Defesa Civil fez também. A gente tem muitas informações no RCN Notícias desta segunda-feira. Apoio Hospital Auxiliadora, 103 anos de cuidado com a vida. AVT Energy, a distribuidora de equipamentos fotovoltaicos que mais cresce no Brasil. Vidrobox, Rua João Carrato 1040, e estoque materiais para construção, na Capitão Olinto Mancini 3565. RCN Notícias. Tu vai continuar gastando sola de sapato por aí? A promoção Só Anda a Pé Quem Quer do Grupo RCN de Comunicação, em parceria com a Gambarato Bike Shop, vão sortear 6 bicicletas elétricas, além de 10 mil reais em dinheiro vivo. Para participar é muito simples. Passe nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e pronto, já tá concorrendo. Toda sexta-feira tem sorteio de R$500 e na última sexta-feira do mês, o sorteio de uma bike elétrica. Atenção para as empresas parceiras. Ótica Bambu Brasil, RWR Multimar. Marcas, Casa de Carnes Becelli, Elétrica 3, RKM Máquinas, Bazan Baterias, ASC Materiais de Construção, New Era. A AVT Energy é a sua mais nova opção de distribuidora de equipamentos para sistemas de energia solar do mercado. Trabalhamos com os melhores produtos, com preços altamente competitivos. Atendemos todo o Brasil, com logística própria em São Paulo e no Mato Grosso do Sul. Nós trabalhamos com integradores parceiros de todo o Brasil. Nossa equipe interna é especializada e focada não somente na venda, mas principalmente no pós-venda, para que seu projeto de energia solar seja executado com sucesso. Vidrobox. Há 23 anos realizando sonhos com as melhores soluções, levando qualidade, beleza e estilo para a sua construção. Atendimento personalizado, produtos inteligentes e exclusivos para o seu melhor conforto e segurança. Guarda-corpo em inox ou vidro, esquadrias de alumínio, muxarabe, pele de vidro, box para banheiro, espelhos e muito mais. Rua João Carrato, 1040. Fone 3521-4042. Vidrobox, para quem leva qualidade a sério. Mato Grosso do Sul ganha mais energia com o Conta de Luz Zero. O governo do estado ampliou o programa Conta de Luz Zero, que paga a energia elétrica de famílias em situação de pobreza e vulnerabilidade. Se não fosse o Luz Zero, estávamos totalmente no escuro. Então, eu sou imensamente grata por tudo isso que aconteceu. O Luz Zero mudou nossa vida. Estamos muito felizes. Governo de Mato Grosso do Sul. Fazer bem feito para fazer dar certo. RCN Notícias. Sete horas e 5 minutos agora, 7h05. Vamos ao vivo agora com o Albert Silva. O Albert chega com mais informações pra gente do setor policial. Oi, Albert, é com você. Oi, Ana, bom dia para você, bom dia para toda a nossa audiência, viu? A gente continua com as ocorrências aí das últimas 48 horas aqui em Três Lagoas, porque na tarde de sábado um homem de 42 anos, ele foi ameaçado pelo próprio funcionário de 46 anos, viu? De acordo com informações aí do boletim de ocorrência, ele teria ido até a residência aí da vítima, né? Na rua Anceto Antônio Arão, no bairro Paranapungá, aqui em Três Lagoas. Ele aparentava estar embriagado e o ameaçava com a seguinte frase, dizendo aí, eu vou te matar, viu? Ele, com medo, foi até a delegacia, registrou aí o boletim de ocorrência aí como ameaça, viu? Então tá aí, ó, na tarde de sábado, esse homem de 42 anos foi ameaçado pelo próprio funcionário de 46 anos aí no fim de semana aqui em Três Lagoas, viu?
Ô Ana, nós estamos aqui no bairro Alvorada, em Três Lagoas, aqui na Escola Maria Eulália, né? A gente pegou aqui o movimento aí de alguns pais, trazendo aí os seus filhos até a escola. Inclusive, a escola já até já bateu o sinal aqui, a gente já não vê aqui muito movimento, né? Como a gente chegou aqui pelas primeiras horas da manhã. Mas essa é uma das escolas que tem um movimento muito crítico, viu? Segundo os pais, né? Segundo aí o pessoal que vem para cá trazer os filhos têm que vir aqui por aqui, e a gente vê que é uma rua aqui bem estreita, e é o seguinte, alguns carros, né, param emparelhado, né, um ao outro. A gente flagrou aqui também muitos pais aqui levando crianças aí, menores de 10 anos aí, em algumas motocicletas, o que se caracteriza, né, como crime de trânsito, né? E também aí é uma preocupação aí até para a criança, correndo risco aí para as crianças. Mas aqui é uma das escolas também que tem bastante problema, viu? Principalmente no horário de entrada dos alunos e no horário de saída também, né? Que o pessoal reclama muito que as ruas são bem estreitas aqui em Três Lagoas. E aí os pais aí que acabam reclamando muito aqui, principalmente no momento de pico, né? E agora com essa orientação do pessoal do trânsito, espera-se que o pessoal aí, né, pelo menos aí nesse ano, se comporte, os pais se comportem, os condutores, né, se comporte de uma maneira diferente, né, Ana Cristina? Volto com você. Com certeza, Albert Silva, obrigada, viu, pela tua participação. Tá aí, né, gente, nesse retorno das escolas, os pais levando os filhos, né, para os colégios, é importante que respeite a legislação de trânsito, tenha bastante cuidado, cautela, para evitar acidentes. 7:08, 7:08. Agora sim a gente fala sobre o mapeamento que a Defesa Civil fez, gente, porque as chuvas, né, que tem caído aqui em Três Lagoas, tem gerado problemas em muitos bairros da cidade. Em alguns pontos é preciso uma atenção redobrada por parte dos condutores na hora de transitar. E por isso o coordenador da Defesa Civil, ele mapeou a cidade para orientar os moradores. Vamos acompanhar a reportagem do Israel Espíndola sobre esses principais pontos que geram aí mais transtornos. Ruas alagadas, dificuldades para transitar, sinalização de obras sendo carregada pela chuva, resultando em carro engolido por cratera. A intensa chuva que cai sobre Três Lagoas há pelo menos 20 dias tem gerado transtornos. Diante deste cenário que o coordenador municipal da Defesa Civil do município, João Luiz, mapeou a cidade elencando os pontos mais críticos como forma de orientação. O alerta é para que as pessoas evitem transitar por essas vias em dias de chuva muito forte. Olha, com base nas informações da Secretaria de Planejamento, também na área de macroordenagem, nós mapeamos 23 pontos críticos e 3 pontos muito críticos na cidade. O perigo, na verdade, é o seguinte, os cidadãos tentarem passar essas vias quando elas estão alagadas, quando elas estão com enxurradas, principalmente as vias que não são pavimentadas. Se a via não é pavimentada, a enxurrada causa valetas. Você não vê a valeta debaixo da água. Se tentar passar, você vai danificar seu veículo, vai cair com a moto, vai se machucar. Esse é o perigo principal que nós encontramos aqui. Nós estamos alertando a população que não tente passar. Se viu uma rua alagada, não tente passar. Dos 23 pontos críticos que o coordenador da Defesa Civil mapeou aqui em Três Lagoas, 3 deles são considerados super críticos. O Jardim Violetas, a Vila Aro e a região do Córrego Onça, no Jardim Alvorada. E o problema é no sistema geográfico. Três Lagoas é uma planície e o seu solo de origem de pântano. Isso explica porque a água empoça e rapidamente alaga. Ainda de acordo com o coordenador municipal da Defesa Civil, o Jardim Violetas e a Vila Aro estão em uma região de declive. Por isso, a enxurrada ganha força. Três Lagoas é uma planície, né? Uma vasta planície aqui nessa região. E a região do Violetas e ali da Vila Aro é uma região onde há uma inclinação. Então, a água que cai lá na Vila Imperial, no Jardim das Primaveras, no Jardim Adorado, ela desce com velocidade e força até o Jardim Violetas, encontrando ali a região onde havia uma antiga lagoa. Na Vila Aro, mesma coisa no sentido contrário.
Tanto que a prefeitura está realizando ali uma mega drenagem, mas vai levar um tempo para isso tudo ficar feito, para conter, né, para acomodar essa, toda essa água que escorre ali. Tá? Então, ali é um ponto crítico, realmente. A previsão para o verão é de chuvas acima da média histórica em praticamente todo o Mato Grosso do Sul. A chuva que tem atingido Três Lagoas no último mês é atípica, tanto que em janeiro, conforme dados da Secretaria Municipal de Infraestrutura, Transporte e Trânsito, o SEINTRA, foram de 153,5 milímetros de chuva. E nas primeiras semanas de fevereiro, já choveu mais de 80 milímetros, quase a metade referente ao mês passado inteiro. Por isso, é preciso atenção ao sair de casa, como alerta João Luiz. Nós temos tido essas chuvas geralmente todas as tardes, devido à grande umidade do ar, o calor do sol durante o dia, é o clima, né? A gente estuda lá na escola. Inverno seco, verão chuvoso. Então, se possível, não saia de casa durante os temporais. Espere um pouco, espere as enxurradas baixarem. Isso é no Brasil, é no Japão, é na Europa, qualquer lugar do mundo, não adianta. Tá? E se a rua que você vai passar tem enxurrada, é melhor evitar, principalmente se tem carro baixo. Não passe, desvie ou espere, porque se tentar passar, você pode ter um prejuízo, pode ter um transtorno, pode se machucar, né? E não vale a pena, é melhor esperar. Eu moro numa região, para vir para o centro, se tiver uma chuva forte, eu espero, porque não adianta eu ir, não vai dar para passar. E quando minhas filhas estão no centro e vão para cá, eu falo, espera um pouco, não vem agora, espera a água dar uma baixada. É a natureza, não tem como lutar contra ela. Você se adapta ao clima, você não combate o clima, não vamos combater as chuvas. Elas vão vir todos os dias. Não tem jeito, deve continuar ainda até a semana que vem. Os Três Lagoenses não estão acostumados com tanta chuva prolongada. Como estamos no verão, ao sair de casa para o trabalho, muitas vezes é com chuva e, ao retornar do expediente, chuva novamente. De acordo com a assessoria de imprensa da Prefeitura de Três Lagoas, em 2022, quase 26 quilômetros de drenagens de águas pluviais foram realizadas. Diversos bairros e localidades estão recebendo ou receberam obras de drenagem superficial ou profunda, que colaboram com a redução do problema de acúmulo de água nessas regiões e suas adjacências. A atenção deve ser redobrada, porque as placas de sinalização podem ser carregadas pelas enxurradas. Tem que ter atenção. Nós tivemos um treinamento aqui, nós precisamos deixar de ser a vítima, precisamos ser o protagonista da história. Se tem uma situação de risco, não tente ultrapassar. As pessoas são teimosas. Eu estava na Segunda Lagoa agora, fazendo uma vistoria, tem duas placas lá avisando que é proibido passar, e dois veículos ainda ultrapassaram as placas, foram até onde está interditado e aí voltaram. Não dá, não tem como. Temos que esperar, ter paciência com o sistema, né, climático que nós estamos vivendo agora, e desviar. Não vá, vai causar prejuízos para você, para o seu patrimônio, para a sua saúde também. Tá aí, né, gente? Então, esse mapeamento que a Defesa Civil realizou, é importante esse trabalho, esse alerta que a Defesa Civil tem feito para evitar acidentes, para evitar transtornos aí. E é importante, então, que o coordenador disse, né, quando estiver chovendo muito, forte, está interditado ali a rua, não passe, né? A gente viu aí já carros caindo em buracos, enfim, muitas pessoas enfrentando dificuldades, então é importante a população ficar atenta também. Eu quero agradecer aqui, inclusive, a audiência da Lúcia Góes. Ela diz, olha, com essas chuvas intensas, a rotatória da antiga Mabel está intransitável. É um ponto onde não dá para desviar e o trânsito de carretas ali só agrava a situação. Realmente, viu, Luciana, a gente já mostrou, inclusive, uma reportagem aí na entrada da cidade. Está feia essa entrada de Três Lagoas, né? Próximo à antiga Mabel, a ruas esburacadas. Ali não tem asfalto em algumas ruas, ali paralela à antiga Ponta Porã. E as carretas transitam ali, vira um transtorno, uma lama só. A prefeitura, inclusive, já está elaborando um projeto.
projeto para evitar que algumas carretas estacionem em alguns locais da cidade, que algumas carretas transitem em algumas vias. Vai ser feito um projeto, elaborado um projeto de lei para regulamentar a circulação dessas carretas no perímetro urbano, que a gente sabe que, infelizmente, essas carretas têm contribuído aí para esses transtornos. Realmente, ali, a Ranulfo Marques Leal, cruzamento com a BR-158, ali com a Avenida Ponta Porã, está bem crítica essa região da cidade, né? Então, é importante a população também, os motoristas, ficarem atentos aí nesta época do ano. E lembrando que tem mais previsão de chuva, viu, gente? Conforme a gente falou, tem mais previsão de chuva para esta segunda-feira, para esta semana. Então, é importante os moradores ficarem atentos, porque, infelizmente, quando estiver chovendo muito, assim, fica até difícil, né? Meio que impossível a prefeitura executar alguns serviços, porque não dá com essa chuvarada, né? Então tem que esperar a estiagem para que o município possa fazer o reparo aí dessas ruas. 7h17, 7h17, a gente fala agora sobre imunização, viu, gente? A imunização da população com a vacina bivalente contra a Covid-19, ela acontecerá em 5 fases. Mas ainda, gente, não se tem uma data para quando esses imunizantes vão chegar em Três Lagoas. A imunização contra a Covid-19 continua e agora com uma novidade: doses disponíveis da vacina bivalente. Os imunizantes bivalentes devem chegar em Mato Grosso do Sul nesta semana, as doses distribuídas para os municípios. Lembrando que a distribuição ocorrerá simultaneamente em todo o Brasil, feita pelo Ministério da Saúde. A coordenadora da Central de Imunização de Três Lagoas, Humberta Zambuja, destaca o que é a vacina bivalente. Nós estaremos disponibilizando a vacina também em todas as unidades de saúde. Aqui, para nós, ainda é por agendamento. Nas unidades, será através de um cronograma que já está disponível no site da Prefeitura. A vacina bivalente, então, como que ela funciona? Nós estamos aguardando aí para o final do mês ainda a chegada da vacina bivalente no estado. E a previsão é que ela seja realmente como uma dose de reforço. A gente chama de efeito booster, né? Uma dose que vai estar reforçando o sistema imunológico para se prevenir contra o Covid. Principalmente a questão da cepa da Ômicron, que é o que traz a vacina bivalente. A vacina bivalente se difere das outras por ter mais eficiência contra a Covid-19 e também contra suas variantes e subvariantes. E a campanha de vacinação será dividida em 5 etapas. Três Lagoas está aguardando para receber o imunizante. E depois que isso acontecer, a oferta será escalonada, respeitando as 5 fases de vacinação, que será pessoas com 70 anos ou mais, pessoas que vivem em instituições de longa permanência e trabalhadores dessas instituições, imunocomprometidos, comunidades indígenas, ribeirinhas e quilombolas, pessoas de 60 a 69 anos, trabalhadores de saúde, pessoas com deficiência permanente. Mas precisa ter tomado as outras vacinas para receber a bivalente? A coordenadora do setor de imunização explica. Ela será utilizada, então, como um reforço para quem tem, no mínimo, 2 doses do esquema básico. Então, independente do imunizante que a pessoa utilizou para o esquema básico, ela tem que ter no mínimo 2 doses e aguardar aí, então, o intervalo mínimo de 4 meses para estar recebendo a vacina bivalente. Então, vai ser tanto para quem já tem 2 doses, como para quem tem 3 ou 4 doses, sendo que o intervalo entre a última dose e a vacina bivalente seja de 4 meses. 7h20, 7h20. Vamos agora para a capital, para Campo Grande? Vamos ao vivo agora com a participação do Gerson Vassouf, porque as aulas na rede estadual de ensino começam dia 23 de fevereiro, depois do carnaval. E agora, nesta semana, acontece o período de formação dos profissionais, de quem trabalha na educação. É hora de planejamento, de receber capacitação. O Gerson tem as informações para a gente. Bom dia, Gerson. Muito bom dia, Ana, para você e para toda a nossa audiência aí. Como você bem disse, esse é o período aí de formação dos nossos profissionais, né? Entre os dias 13 e 17 de fevereiro, os profissionais aí da rede estadual de ensino participam de uma semana de orientações, debates e reflexões realizada presencialmente nas escolas estaduais de Mato Grosso do Sul. Conhecida como Jornada Formativa, mais de 25 mil professores estão envolvidos na ação neste ano, que além de professores, coordenadores e gestores, também tem a participação dos servidores administrativos.
a jornada formativa de 2023 oportunizará com que os profissionais da educação desenvolvam estratégias metodológicas de forma planejada para favorecer a prática pedagógica e o desenvolvimento integral de todos os nossos estudantes. Neste ano letivo, serão debatidas as multiplicidades sociais e também culturais. Pensando nisso, a Superintendência de Políticas Estaduais elaborou aí um material orientando e também sugerindo reflexões e debates sobre a legislação vigente, os indicadores escolares, a aplicabilidade do currículo de referência de Mato Grosso do Sul, a matriz de referência das habilidades essenciais e como todos esses documentos se aplicam ao planejamento escolar. Então, aí uma semana muito intensa para os nossos profissionais de educação que estão se formando. Lembrando, as aulas nas escolas da Rede Estadual de Ensino têm início no dia 23 de fevereiro, Ana. Tá certo. Obrigada, Gerson. Um ótimo dia para vocês aí da CBN em Campo Grande, emissora integrante do Grupo RCN de Comunicação. Tá aí, então, gente, os alunos, né, da Rede Estadual de Ensino, as aulas começam dia 23 de fevereiro, só depois do carnaval, né? Ainda tem mais duas semaninhas aí para os alunos da Rede Estadual aproveitarem as férias. Já na Rede Municipal de Ensino, as aulas começaram na última quinta-feira aqui em Três Lagoas. 7 horas e 23 minutos, 7h23. Muito obrigada a todos que estão na audiência, que estão interagindo com a gente. Eu quero agradecer a audiência da Gismeire Bertoldo. Ela diz bom dia, Ana Cristina. O Matagal continua aqui na rua Marcílio Dias, no bairro Santa Rita, com a Maria Guilhermina Esteves. Está feia essa questão dos terrenos baldios, né, Gismeire? Agora, atenção, os fiscais da prefeitura, né? Os moradores reclamando do Matagal ali na rua Marcílio Dias, esquina com a rua Maria Guilhermina Esteves. A Zeli Souza também na audiência, desejando a todos uma ótima semana. Muito obrigada. A professora Gedalva Tenório também na audiência. A Margarete Lopes, sempre na sintonia, né, Margarete? Obrigada pela companhia. Vanderlei Duarte também na audiência, muito obrigada. A Lid Lopes também na sintonia. O Francisco Bandeira Carvalho. O Diego Maia reclamando da situação ali das ruas no Parque São Carlos, né, Diego? Tá feio o negócio aí. E ele disse que fica complicado para levar as crianças para a escola nesse período de chuva, né? São transtornos aí nesse período de chuva. Algumas ruas, infelizmente, acabam ficando intransitáveis. 7h24, eu quero agradecer também a audiência do Altair Rocha, né, Altair? Obrigada, viu, pela sintonia. Obrigada pelo carinho, tá bom? O Ricardo Luiz, do bairro Quinta da Lagoa, também na audiência, desejando a todos uma ótima semana. A Vilma Nery, já vou ouvir seu recadinho, viu, Vilma? A Ingrid, também na sintonia, ela diz, bom dia, Ana. Eu e meu esposo ligadinhos no programa toda manhã. É a Ingrid e o Rodolfo. Um abraço para vocês, muito obrigada pela companhia. Agora são 7 horas e 24 minutos, 7h24. Vamos no intervalinho e a gente já volta com mais informações. RCN Notícia. Apoio Hospital Auxiliadora, 103 anos de cuidado com a vida. AVT Energy, a distribuidora de equipamentos fotovoltaicos que mais cresce no Brasil. Vidrobox, Rua João Carrato 1040 e estoque materiais para construção, na Capitão Olinto Mancini 3565. RCN Notícias. Tu vai continuar gastando sola de sapato por aí? A promoção Só Anda a Pé Quem Quer, do Grupo RCN de Comunicação, em parceria com a Gambarato Bike Shop, vão sortear 6 bicicletas elétricas, além de 10 mil reais em dinheiro vivo. Para participar é muito simples. Passe nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e pronto, já tá concorrendo. Toda sexta-feira tem sorteio de R$500 e na última sexta-feira do mês, o sorteio de uma bike elétrica. Atenção para as empresas parceiras. Ótica especializada, Postos BR, Nikkei e Paraty, Campos Imobiliária, Empório do Salgado, GM Bife, Trilhas da Amazônia, Bar e Ferros, Pizzaria da Mama, Multisoldas. Vidrobox. Há 23 anos realizando sonhos com as melhores soluções, levando qualidade, beleza e estilo para a sua construção. Atendimento personalizado, produtos inteligentes e exclusivos para o seu melhor conforto e segurança. Guarda-corpo em inox ou vidro,
esquadrias de alumínio, muxarabe, pele de vidro, box para banheiro, espelhos e muito mais. Rua João Carrato, 1040. Fone 3521 4042. Vidrobox, para quem leva a qualidade a sério. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. É, já são 25 anos olhando nos seus olhos. De lá pra cá, assim como você, a gente se atualizou. A gente inovou, sorriu e chorou. Muita coisa mudou. Nossa Três Lagoas cresceu, se desenvolveu. O menino que jogava bola, hoje dá aula na escola. A menina que brincava de boneca, hoje é uma excelente médica. É, o tempo passa, mas 25 anos não são o bastante. Quero estar presente no seu dia a dia, nem que seja por um instante. Quero continuar falando com a nossa gente, com o nosso estado e nossa comunidade. TVCHD. A TV de Três Lagoas, há 25 anos, com você. Agora 7 horas e 28 minutos, você está acompanhando o RCN Notícias e eu quero falar sobre a Vidrobox, que é essa empresa que está aqui em Três Lagoas há 23 anos, realizando sonhos, sempre trazendo para você as melhores soluções com qualidade, beleza e estilo para sua construção. Tem atendimento personalizado, tem produtos inteligentes exclusivos para o seu conforto e também para a sua segurança. A Vidrobox fica na João Carrato, 1040, o telefone é o 3521-4042. Vidrobox é para quem leva a qualidade a sério. Ana? 7 horas e 29 minutos, 7h29, e a Vilma Nery aqui do bairro Vila Nova, ela disse que na rua Josino da Cunha, Viana, próximo aqui a um depósito de gás, diz que tem uma cratera, um buraco ali, que foi aberto com essa chuvarada, estava sinalizado, tinham colocado uma galha ali, só que já retiraram e ela disse que está perigoso, pode acontecer acidentes, né? Então, atenção aí à equipe do Departamento de Obras e Serviços, dá uma passadinha na rua Josino da Cunha Viana, aqui no bairro Vila Nova, para verificar essa questão desse buraco aí, para evitar acidentes de trânsito. 7 horas e 30 minutos, 7h30. Gente, após ataques de piranhas a banhistas no balneário municipal, professores da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, da UFMS, analisaram o porquê do surgimento desses peixes e dos ataques registrados. O balneário municipal de Três Lagoas chegou a ficar interditado no começo de janeiro após relatos de banhistas que teriam sido atacados por piranhas. Além de fechar o local por alguns dias, a prefeitura, em parceria com a Polícia Militar Ambiental, realizaram uma varredura no local e capturaram 23 piranhas. Diariamente, um servidor da prefeitura mergulha no balneário para saber como estão as condições do local. Professores da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, UFMS, chegaram a fazer um levantamento para a prefeitura sobre o surgimento das piranhas no balneário. A professora de biologia da UFMS, Maria José Vilela, explica o porquê do surgimento desses peixes nesta época do ano e dos ataques. Nessa época do ano, entre final do ano e começo do ano, geralmente é o período de maior ocorrência de reprodução de piranhas e de várias outras espécies de peixes, né? Mas entre essas espécies, também das piranhas. E as piranhas se reproduzem guardando os ovinhos, a desova, em vegetação. Às vezes até no fundo do rio, até no leito, cavam
um ninho ali, e eles ficam guardando. Eles guardam, né? Guardam no sentido de proteger. Então, os pais ficam protegendo aquela desova até que haja a eclosão e os peixinhos já se formem, né? A partir da eclosão do ovo. Então, nesse período em que eles estão guardando essa desova, eles podem atacar. Se a gente, por exemplo, a gente ou qualquer outros peixes que cheguem perto, né? E que eles vejam aquilo como uma ameaça, eles vão atacar. E eles podem fazer a mesma coisa com pessoas. Então, se a gente está chegando muito perto da vegetação aquática, onde eventualmente tem a piranha com desova, elas vão atacar, né? Mas é um ataque que é uma resposta de defesa dela, né? Ela não está atacando assim deliberadamente, ela está respondendo para a proteção da sua prole. O problema é que, como elas têm uma dentição muito desenvolvida e muito cortante, né? Os dentinhos da piranha são lâminas de corte, né? E então, um beliscão que ela dê numa pessoa, ela já vai arrancar um pedacinho de pele dali, no mínimo, né? Às vezes até fazer um ferimento maior, dependendo da situação. Essas piranhas que nós temos aqui não são piranhas que alcançam tamanhos muito grandes, né? Como, por exemplo, nós temos espécies no Pantanal que são muito mais perigosas nesse aspecto, né? Que tem uma boca, uma dentição com uma capacidade de mordida muito mais forte, assim, capaz de causar um estrago até maior. Mas isso não tira das nossas espécies aqui o risco de que isso também aconteça. Maria José explica o que precisa ser feito para evitar esses peixes na área do balneário. No caso, por exemplo, do balneário, foi o que nós falamos. Uma medida que pode evitar a concentração delas ali dentro da área de banho é manter a área de banho livre de vegetação nesta época particular do ano, principalmente, né? Porque é o período em que elas estão desovando. E se elas forem desovar ali dentro, elas vão guardar os ovos dentro da vegetação. E a pessoa está brincando, a criança está brincando, não percebe, às vezes, que se aproximou demasiadamente de um banco de macrófita que tem ali. Então, uma medida boa para aquele quadrado ali é a retirada manual mesmo da vegetação, né? Dessa forma, elas não vão ser atraídas para aquele quadrado, porque ali tem a grade de proteção, mas, eventualmente, elas podem saltar por cima da grade. Se elas veem que do lado de lá tem um campinho bom lá para guardar a prole, né? É que nem vaca, vamos dizer, fazendo, não tem nada a ver, mas assim, fazendo uma comparação, né? Se o pasto do lado de lá está mais verde, ela vai querer fazer todo o esforço para chegar até lá. Então, mantendo essa área livre de vegetação, né? Mesmo com a retirada manual mesmo, não precisa de usar veneno, não precisa de usar maquinário, porque a área ali não é tão grande assim, né? Dá para se fazer uma limpeza manual. E dessa forma, evita a utilização daquela área como área de nidificação, né, no período reprodutivo. Tá aí, né? Depois que a prefeitura fez a varredura ali no balneário municipal, em janeiro, não houve mais ataques de piranhas, né? Tomara que não aconteça mais, como foi em dezembro, em que algumas pessoas alegaram, né, que foram atacadas aí por piranhas, e a professora da UFMS está explicando o porquê do surgimento dessas piranhas aí no balneário municipal. 7 horas e 35 minutos, 7h35. Muito obrigada à audiência aqui também da Marlene Checan. Ela diz: bom dia, Aninha. Aqui no bairro Interlagos, o pessoal da prefeitura limpa, capina, mas o povo joga garrafa de cerveja aí nas vias públicas, nos terrenos. É difícil, né, Marlene? É o que a gente fala. Infelizmente, tem alguns moradores que não colaboram, né? Acabam deixando lixo em vários locais, nas vias públicas, nos terrenos baldios. Aí fica difícil, né? Tem a Operação Cidade Limpa, mutirão de limpeza, mas infelizmente tem parte da população aí que não colabora com a limpeza da cidade. Muito obrigada, Neide Simões, também pela audiência, aqui pelo WhatsApp da Cultura e da TVC, a gente recebendo também recadinho da Maria Nenê. Obrigada, viu? Ela diz: olha,
O mato tá feio aqui nas ruas da cidade. Na rua do Senai, fica difícil pra gente, nas esquinas, não dá nem pra ver se vem carro, né? De tanto terreno baldio com mato alto. Complicado aí na rua Milcar Congro Bastos, na rua do Senai, nessa região. Os moradores reclamando aí dos terrenos baldios nas esquinas, atrapalhando até no trânsito, né? Difícil a situação, é importante que os proprietários mantenham os seus terrenos limpos. A gente sabe que agora, nesse período de chuva, o mato cresce rápido, fica complicado também a limpeza nesse período. O João Piauí, do bairro Vila Nova, também na audiência. O Ivan Salles, do Jardim Oiti, né, Ivan? Ele falando aí que tá difícil para levar os filhos nessa época do ano, para sair de casas com o carro que tá tudo documentado, tudo certinho. E ele diz, mais as bicicletas elétricas com 2, 3 meninos na contramão, ainda xinga todo mundo. Aí pode, né? Complicado, né, Ivan? O Fernando no centro da cidade também na audiência. Muito obrigada a todos vocês. 7 horas e 37 minutos. Nós vamos ao intervalinho e a gente já volta com mais informações. Apoio Hospital Auxiliadora. 103 anos de cuidado com a vida. AVT Energy, a distribuidora de equipamentos fotovoltaicos que mais cresce no Brasil. Vidrobox, Rua João Carrato 1040. E estoque materiais para construção. Na Capitão Olinto Mancini 3565. RCN Notícias. Tu vai continuar gastando sola de sapato por aí? Só anda pé quem quer. Yeah, yeah, yeah. A promoção Só Anda a Pé Quem Quer do Grupo RCN de Comunicação, em parceria com a Gambarato Bike Shop, vão sortear 6 bicicletas elétricas, além de 10 mil reais em dinheiro vivo. Para participar é muito simples. Passe nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e pronto, já tá concorrendo. Toda sexta-feira tem sorteio de R$500 e na última sexta-feira do mês, o sorteio de uma bike elétrica. Atenção para as empresas parceiras. Ótica Santa Teresa, Instituto Pistori, 13 Irmãs Salgados, 7 Farma, Depósito de Gás Avenida, Migas Marmitaria, Stop Car, Forte Frios, Panorama Materiais de Construção. A AVT Energy é a sua mais nova opção de distribuidora de equipamentos para sistemas de energia solar do mercado. Trabalhamos com os melhores produtos, com preços altamente competitivos. Atendemos todo o Brasil, com logística própria em São Paulo e no Mato Grosso do Sul. Nós trabalhamos com integradores parceiros de todo o Brasil. Nossa equipe interna é especializada e focada não somente na venda, mas principalmente no pós-venda, para que seu projeto de energia solar seja executado com sucesso. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501 ou WhatsApp 21 05 3500. Ele tem aparecido em casas de pessoas que acumulam água parada. Vença a dengue sem zum-zum-zum. Coloque areia no pratinho das plantas, cubra a caixa d'água, limpe as calhas. É papum. Governo de Mato Grosso do Sul. Fazer bem feito para fazer dar certo. RCN Notícias. Sete horas e 40 minutos agora, 7h40, e através do Facebook da Cultura e da TVC, eu recebi o seguinte recadinho. O João Garcia, ele diz, bom dia, Ana, tudo bem? Ana, nos ajude aí aqui no bairro Vila Aro, já faz 2 semanas que a água está tão fraca que não sobe na caixa, tá difícil, né?
cobra Sanessu, por favor, e não é por falta de chuva, né? Atenção, Sanessu, olha, dá uma verificada lá no bairro Vila Aro, o porquê que a água, né, está saindo com pouca pressão nas torneiras. A gente vai entrar em contato com a Sanessu, viu, João, para saber o porquê desse problema. Atenção, gerente Adilson Bahia, dá uma verificada no bairro Vila Aro para saber o porquê que a água está saindo com pouca pressão nas torneiras. Está registrado aqui, viu, João? Obrigada pela audiência. O Lucas Eduardo Basílio também na sintonia. A Ingrid Nunes também. A Melissa Boni na audiência. Obrigada, viu, Melissa? A Silvana Braga também na sintonia. É, muito obrigada a todos vocês. Antônio Luiz, a gente fala agora da promoção Só Anda a Pé Quem Quer, porque sexta-feira passada tivemos aí mais um contemplado e como fazer para concorrer aí dinheiro e também a uma bicicleta elétrica. Ó, que promoção legal essa, hein? É a promoção Só Anda a Pé Quem Quer, do Grupo RCN de Comunicação, em parceria com a Gambarato. E são 6 bicicletas, já foi sorteado uma, né? E tem mais bicicletas ainda. Tem prêmio em dinheiro, são 10 mil reais em dinheiro vivo. É uma notinha em cima da outra para você. E para concorrer é fácil. É só você passar nas empresas que são parceiras da promoção, preencher o cupom virtual ali e ficar na torcida. É, toda sexta-feira, a partir das 11 da manhã, aqui no TVC Agora, tem sorteio de R$500 e também na última sexta-feira de cada mês, o sorteio de uma bicicleta elétrica. Você consegue cupons na Ótica Bambu Brasil, RWR Multimarcas, Casa de Carnes BCL, Elétrica 3, RKM Máquinas, Bazan Baterias, ASC Materiais de Construção, New Era e Óticas Ética. Essas são algumas das empresas, tá? Tem mais empresas participando aí. Então, garanta seu cupom, garanta de repente aí a sua bicicleta elétrica para deixar de andar a pé, né, Ana? Com certeza. Bora participar, gente? É só passar então nas empresas parceiras, né? Que você vai concorrer a ingressos aí, enfim, para poder participar dessa promoção Só Anda a Pé. Quem quer, quem sabe, você vai faturar uma bicicleta elétrica ou R$500. 7h43 agora, 7h43. E hoje nós vamos falar, gente, sobre educação positiva. Uma nova forma de tratar as crianças com respeito e tolerância para eles, né, se tornarem aí adultos melhores. Vamos acompanhar a reportagem da Beatriz Benedetti. Imagina a seguinte situação. Uma criança foi pegar um copo cheio de água e acaba derrubando tudo no chão. Só de pensar nesse cenário, os nervos já ficam à flor da pele. Mas quem nunca derrubou algo no chão, mesmo depois de adultos? O questionamento aqui é: por que exigimos das crianças um comportamento adulto, sendo que às vezes nem mesmo os adultos são capazes de realizar? A cobrança e a falta de paciência com os pequenos podem gerar situações que irão ecoar durante toda a vida. Por isso, nos últimos anos, surgiu a famosa educação positiva, uma forma diferente de olhar para essas crianças. Caroline Hiradi é psicóloga e explica como é essa nova forma de educar. Ela é baseada no respeito, na compreensão e no afeto. É quando aquele pai, aquela mãe, ele entende que aquela criança é um ser humano que precisa ser ouvido, acolhido e respeitado como qualquer outro. Só que muitos pais confundem, né, a educação positiva como muito permissiva. Só que, na verdade, ela é como ficasse entre o autoritarismo e a permissividade. A educação positiva também tem regras, tem estabelecimento de limites, a hierarquia, então tem o pai e a mãe, depois vem esse filho. Então ela só, entre aspas, né, baseada nesse respeito, nesse afeto, em ouvir a criança e respeitar essa criança. Caroline ainda ressalta como essa educação pode ser feita na prática. De forma geral, esses pais, eles devem ajudar a criança a expressar o que elas estão sentindo. Então, identificar que sentimento, né, se ela está sentindo triste ou com raiva, pensar sobre aquele comportamento, mostrar se o comportamento é bom ou não, ajudar ela a pensar, decidir que outra forma eu posso agir aqui nessa situação,
Então, assim, de forma geral, é baseado em estabelecer regras, combinados, mas com muito diálogo, ensinar a criança a pensar, ensinar ela a refletir. E quem entendeu bem essa tarefa foi Joselia Vicente. Ela é professora, tem um filho de 3 anos e fala que desde que descobriu sua gravidez, quis fornecer uma educação diferente e respeitosa. E que isso só é possível através de muito estudo e dedicação. Mas ela conta que acontece a famosa perda de paciência e explica como reage nesses casos. Eu sempre explico para ele, eu falo, Dom, a mamãe está nervosa, a mamãe não está legal agora, a mamãe vai sair um pouquinho, tá? Você fica aí com o papai, a hora que a mamãe se acalmar, a gente volta a conversar. E a mesma coisa eu falo com ele, quando ele está muito, ele está numa crise assim, emocional, né? Que são as ditas birras, e aí ele grita e briga e chora, eu falo a mesma coisa para ele, eu falo, filho, se acalma. Enquanto você, a hora que você se acalmar, a gente volta a conversar. Você quer um abraço? Você quer ficar perto da mamãe? Às vezes ele fala, não quero. E às vezes ele vai para um cantinho dele, chora e reclama. E eu tento não abafar esse choro dele, porque eu sou de uma geração que a gente era muito silenciado. Né? Os adultos não gostam de ouvir o choro das crianças. Fica o tempo todo, não precisa chorar, para de chorar, não tem motivo. E tem motivo, quando a gente chora tem um motivo. Então eu acredito muito nisso, eu deixo ele chorar, deixo ele se acalmar. E quando ele está mais calmo, eu estou mais calma, a gente retoma o assunto que precisa ser discutido. Até gerações passadas, vimos que alguns pais achavam que o controle era a melhor forma de educar os pequenos. Mas hoje, depois de vários estudos, percebemos que, na verdade, é o contrário. Inclusive, essa forma de educação pode gerar traumas que refletem durante toda a vida adulta. Uma criança que teve uma educação muito autoritária ou muito permissiva, ela pode crescer um adulto que não sabe lidar muito bem com seus problemas, não sabe lidar com as suas emoções. Então, ela pode estabelecer relacionamentos, trabalho, amizade ou também afetivo, onde ela tem uma dependência emocional, onde tem muitos conflitos, ou naquele ambiente de trabalho onde ela é muito passiva, né? Ela tem medo do que os outros vão falar, medo da reação dos outros. Por quê? Tudo isso é reflexo de uma educação. Então, um desequilíbrio emocional, uma dificuldade mesmo em resolver problemas de forma saudável e lidar com as suas emoções. Em contrapartida, a psicóloga destaca as vantagens da educação positiva. Adultos mais saudáveis, né? Com equilíbrio emocional, inteligência emocional, desenvolve autonomia, são adultos que conseguem se colocar no lugar do outro, são adultos que conseguem resolver o problema de uma forma mais saudável, estabelecer relações, de novo, de amizade, de trabalho, ou também relações amorosas, de uma forma mais saudável. Joselia ainda deixa um recado de qual foi o seu maior aprendizado nessa caminhada com seu filho. Que a gente não espere das crianças o que a gente espera dos adultos, porque as crianças são crianças e, infelizmente ou felizmente, né, nós não podemos nos comparar a eles. A gente tem que ter paciência e a gente tem que realmente se dedicar na criação de um filho, porque é impossível eles entregarem pra gente aquilo que eles não têm para entregar. Então, a gente não pode ficar cobrando da criança um comportamento muito comportado, digamos, né? Não adianta a gente querer que a criança fique quietinha, que a criança fique sentadinha, que a criança coma sentada, que ela não corra num ambiente diferente. A criança é por si só exploradora, ela quer ver, ela quer pegar, ela quer tocar. E isso é um comportamento da criança. Nós, adultos, é que temos que nos adequar à criança, não a criança se adequar ao nosso mundo. O mundo deles é muito mais feliz, muito mais colorido. É a gente que esqueceu disso depois que cresceu, né? Justamente por essa educação tradicional, que era a base de falas, né, que doem, que ressoam na vida da gente, na vida adulta. Então, a gente precisa chegar mais perto do mundo deles. Agora são 7 horas e 49 minutos, 7h49. Agora, em pouco, nós falamos aí de pontos críticos, né? A Defesa Civil fez um mapeamento dos principais pontos críticos de Três Lagoas para evitar acidentes aí nesse período de chuva. E agora, pela manhã, o coordenador da Defesa Civil já gravou um vídeo de alerta aí para a população, porque tem previsão de mais chuva. Vamos acompanhar o alerta da Defesa Civil para esta segunda-feira. Bom dia, meus amigos, bom dia a todos os meus queridos trelagoenses, a todos os internautas que nos acompanham aí pelo Facebook e pelos grupos do WhatsApp. Nós temos aqui uma parcial da previsão do tempo para esta semana, segunda, terça e quarta-feira. Não recebemos ainda nenhuma previsão específica para a região leste, que é a nossa região
aqui. Já entrei em contato com o pessoal para saber se há alguma alteração aqui no clima da nossa região, segundo os dados da Centec e da Semaden. Centec é o Centro de Monitoração do Tempo e Clima, e Semaden é a Secretaria do Estado e Meio Ambiente e outras funções ligadas aí à área climática. Nós teremos, provavelmente, continuaremos com as chuvas moderadas no final da tarde, fruto da acumulação de umidade do ar e do calor diurno. As chuvas serão fracas, principalmente até quarta-feira. Estão previstos chuvas mais intensas a partir de quarta-feira lá na região norte do estado. Aqui na nossa região não estão previstas. A temperatura deve variar a mínima de 20 e a máxima de 30 entre 33. Isso se deve, como eu já falei, ao avanço de uma frente fria, principalmente vindo da região oceânica, e uma camada, né, uma massa com grande densidade de umidade vinda aí da região do Paraguai, que ainda não acabou. As observações da Defesa Civil continuam para que todos tenham cuidado aí no trânsito, principalmente nas horas de chuva, quando a visibilidade diminui, o efeito da água causa frenagem, né, que é o deslizamento do veículo, e também nas ruas sem pavimentação, ter o cuidado com as valetas grandes, principalmente na região do bairro Violetas e também ali na altura do Jardim Oiti, na Avenida Jari Mercante. A Prefeitura está trabalhando, a Secretaria de Infraestrutura estão trabalhando, tentando conter essas situações mais graves, mas é muito difícil, porque assim como a chuva não para, o material utilizado, a terra utilizada, o cascalho utilizado, ele também está encharcado, e se ele for colocado dessa forma nas vias públicas, ele vai provocar aí um grande atoleiro na região, piorando ainda mais a situação. Tá ok? A Defesa Civil tem colocado alguns cones e também alguns galões vazios de água. Nós vamos começar hoje essa operação para sinalizar as áreas mais críticas aí. E nós pedimos aos motoristas que não... Tá aí então, né, gente? O alerta da Defesa Civil para esta segunda-feira, que tem previsão de mais chuva aqui para Três Lagoas e para todo o Mato Grosso do Sul. 7h53 agora, 7h53. Vamos ao vivo agora com o Albert Silva. O Albert está no Novo Oeste porque teve um bebê que foi encontrado morto. Albert Silva, bom dia para você. Oi, Ana. Bom dia para você, bom dia para toda a nossa audiência. Pois é, a gente está aqui no Residencial Novo Oeste, mais precisamente aqui no Residencial Tucano, aqui em Três Lagoas, né? Pois é, porque hoje, por volta das 4 horas, 4 e meia da manhã, isso segundo informações dos moradores que estão aqui no local, viu? A gente está vendo ali ao fundo uma família ali em prantos, né? Mas que por volta das 4 horas, 4 e meia da manhã, a mãe, né, foi dar mamar, aí foi dar leite aí para a criança, que tem um ano, cerca de um ano e quatro meses, né? E aí a criança não respondia mais. Segundo informações de vizinhos aqui do local, que o pessoal aqui não quer gravar entrevista, né? A gente respeita muito esse momento muito difícil. Parece que se trata de um engasgamento, viu? A gente vê que a mãe ali está sendo consolada, né, por familiares, o corpo ainda está no local. A gente vê aqui uma viatura da Polícia Militar. Na hora que a gente acabou de chegar aqui com a nossa equipe aqui, Ana, tinha também aqui um carro aqui da funerária, né, que acabou saindo, mas uma pessoa, um representante aí da funerária ainda continua no local. Portanto, esse veículo deve estar retornando aí nos próximos minutos. Mas o que se sabe até o momento é que o corpinho da criança de um ano e quatro meses ainda continua no local, viu? Essa criança ainda continua no local, precisa se fazer ainda uma perícia, aguarda-se a chegada da perícia para se saber o que realmente aconteceu aí. Por volta das 4h30 da manhã, a gente vê ali que a mãe está muito transtornada, né? Muito desesperada, sendo amparada ali por familiares, por amigos. Mas o que se sabe mesmo é que essa criança está em óbito por volta das 4h30 da manhã. A criança já não respondia. E ainda, segundo moradores aqui, que a gente ouviu aqui
poderia ser um possível, né? A criança poderia ter se engasgado aí, né? E ter vindo aí a óbito, viu? Portanto, Ana, essa é as primeiras informações que a gente colheu aqui do local. Local aqui difícil, as pessoas não querem conversar. A gente colheu algumas informações ali com a Polícia Militar, essas informações, que infelizmente esse bebê acabou vindo a óbito aí por volta das 4h30 da manhã de hoje. Ana Cristina. Tá certo, Albert. Muito obrigada, viu, pela tua participação. Tá aí, né? Infelizmente, né, gente, que notícia triste. Uma criança morreu nesta madrugada aqui em Três Lagoas. Ainda não sabe a causa da morte desse bebê, se realmente foi por engasgamento, né, na hora da amamentação. A perícia vai fazer todo o trabalho agora para esclarecer aí a morte dessa criança. A gente deixa todo o nosso sentimento, nossa solidariedade para a família, para a mãe, enfim. É um momento bastante delicado nesta manhã de segunda-feira aí para essa família no bairro Novo Oeste, aqui em Três Lagoas. 7h56, 7h56 agora. Nós estávamos falando de chuva, né, gente? A Defesa Civil, inclusive, já emitiu alerta. Agora, em pouco, a gente ouviu aí o coordenador da Defesa Civil falando dos cuidados que as pessoas devem ter nesse período de chuva. Para esta segunda-feira, tem previsão de mais chuva para todo o Mato Grosso do Sul, inclusive para Três Lagoas. Aqui em Três Lagoas, a Defesa Civil fazendo mapeamento dos principais pontos críticos da cidade para evitar aí, né, acidentes, enfim, transtornos. E essa chuvarada, gente, tem causado transtornos não apenas em Três Lagoas, mas em muitos municípios do estado e no Brasil, de um modo geral, a gente tem visto, né? Inclusive, aqui no município de Ribas do Rio Pardo, a prefeitura estuda a possibilidade de decretar situação de emergência, viu, gente? A situação no município de Ribas do Rio Pardo é bastante crítica. A prefeitura de Ribas do Rio Pardo, ela estuda decretar situação de emergência em razão dos estragos causados aí pelo temporal que atingiu a cidade ontem, neste domingo. O decreto permite ao Executivo a obtenção de recursos da Defesa Federal e contratações emergenciais para agilizar reparos. Conforme o prefeito João Alfredo Daniese, cerca de 50 famílias tiveram danos materiais com queda de paredes, perda de móveis e eletrodomésticos. Ele disse que conseguiu algumas doações, como colchões, fogão, alguns materiais para atender essas famílias. Lonas também foram disponibilizadas. 30 minutos de chuva, gente, no início da tarde de ontem, foram suficientes para alagar ruas do município. Conforme o meteorologista Natálio Abraão, foram registrados 38 milímetros de chuva com ventos de 41 quilômetros por hora. A temperatura, para vocês terem uma ideia, em Ribas caiu para 8 graus, de 31 foi para 24 graus em poucos minutos. A cidade, ela está em alerta aí de tempestade nesta segunda-feira. Segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, o dia será nublado, com pancadas de chuvas e trovoadas. A temperatura máxima deve ficar na casa dos 32 graus no município de Ribas do Rio Pardo. Olha só o que a chuva causou ontem no município de Ribas, que recebe, inclusive, a construção de uma fábrica de celulose, né? A fábrica de celulose da Eldorado Brasil está em construção em Ribas do Rio Pardo, município que tem recebido muitos moradores, muitos trabalhadores de outras cidades, inclusive muitos moradores aqui de Três Lagoas trabalhando nas obras de construção da fábrica de celulose em Ribas do Rio Pardo, que é um município pequeno, pouco mais de 25 mil habitantes, não consegue atender toda essa demanda dessa fábrica, e Ribas do Rio Pardo vive aí um momento bastante delicado, o boom imobiliário, né? Muitas pessoas com dificuldades, inclusive, para pagar aluguel em Ribas, não tem a estrutura necessária para comportar uma obra como a construção desta fábrica de celulose. E ontem o município foi atingido pelas fortes chuvas. 8h em ponto, já estamos chegando ao final do RCN Notícias desta segunda-feira. Agradecendo a todos pela audiência, muito obrigada pela tua companhia. A gente volta amanhã às 6h30 em mais uma edição do RCN Notícias. Eu desejo para você uma ótima segunda-feira e um excelente início de semana. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 103 anos de cuidado com a vida.